Ei, pessoal, todo mundo sabe que a gente tem sofrido um pouquinho para fazer pegar esse Ferguson nos últimos dias aí, desde que entrou o inverno, na verdade. E como vocês viram outro dia aí no vídeo, tinha gelo em cima do banco. Por quê? Porque ele tava ficando ali para dar tranco, né? E eu não quero, eu não sei que tem um vizinho aqui que tinha um valmetinho, acho que é um 62. E ele, acho que a vida inteira, desde que eu me lembro, aquele trator, acho que não sei se não tinha motor da Anker ou o que, deu algum problema, né, porque tem. Nunca, sempre no tranco. Então eu acredito que, não sei se realmente faz mal ou não faz, mas enfim, né. É uma coisa meia, tu tá ali soqueando, tá ali forçando. Aquele trator sempre funcionou, mas não sei, né? Enfim, acho que tem coisa que é melhor evitar. E eu já tinha me falado pra botar desengripante no negócio ali, não sei o que, eu tentei e não deu certo. E ontem eu recebi um e-mail, eu já tinha me falado sobre isso, mas ontem alguém me mandou um e-mail, o seu Marlon e a Mara, eles me mandaram um e-mail me mostrando como é que eles fazem para fazer pegar o trator nos dias frios. Então Eu vou testar. Tomara que dê certo, tomara que eu não precise. Eu vou deixar na sequência aqui, eu vou deixar o videozinho que ele me mandou. Que ele me mandou pra vocês verem aí, vocês darem uma olhada no vídeo dele, pra ver a sugestão de quem foi. Até me falou que tinha a porca menor, eu não achei chave, vou ter que tirar a porca maior. Não achei a chave da porquinha menor ali. Vai ter que ser na porca maior. Mas enfim, isso daí é uma coisa que eu lembro, o pai tinha um tempo de criança, o pai tinha uma D10. E essa D10 é a motor Perkins, né, o motor do Massa. E eu lembro de algumas vezes de fazer fogo e botar na entrada do filtro de ar, na entrada do ar, né, depois do filtro. E só Não sei, às vezes fazia isso daí, às vezes tinha que dar tranco. Aí ele vinha com uma chaleira de água quente, jogava uma chaleira de água quente em cima dos filtros, sabe? Eu lembro da peleia que era no inverno pra fazer pegar aquela caminhonete quando precisava sair. Era triste, sabe? Mas foi um cara que ajudou a gente muito, Deus o livre, meu Deus do céu. Muito mais serventia com um trator que aquela caminhoneta. Uma hora dessa que sabe nós conta a história da D10. Meu pai, né? Eu mal lembro. Eu só lembro que me incomodava no colégio porque tinha uma D10. Gente idiota. Mas vai fazer o que, né? Uma hora de certo que sai esse vídeo aí. Enfim, vamos lá. Vejam aí o que ele me falou e nós vamos testar. Bom dia, meu amigo César Gai. Meu nome é Marlon Greco. Sou aqui do município de Piratini, Rio Grande do Sul, e eu sou um seguidor teu pelo YouTube. Eu assisto todos os teus vídeos aí no YouTube, todas as tuas colocações aí, as tuas dúvidas. E há tempos eu vejo aí que tu comprou um tratorzinho 55X da Massey, igual esse meu. Ele não tá tão bonitinho que nem o teu de pintura, mas é um tratorzinho que aqui na minha chácara aqui, ele resolve todos os meus problemas. Eu noto que tu tem bastante dificuldade na pegada de manhã com o trator. Eu te confesso que ele não é um dos melhores para pegar de manhã, como tu sabe. Mas aqui na minha região, tia, no inverno a temperatura é muito baixa mesmo. É 1 grau, 2 graus, 5 graus. E por aí vai. Bom, o que que acontece? Eu preciso do trator para trabalhar. A minha bateriazinha é uma bateriazinha que eu já estou com ela aqui no trator há 3 ou 4 anos. E ela não é a bateriazinha original do Massey. Então, eu na época desenvolvi um equipamento para mim meter uma carga rápida nela, que foi esse aparelho aqui, ó. Mostra aqui, mano. Filma aqui. É um alternador
e um motor elétrico. Ligo direto na tomada, ligo na bateria e ele me sustenta a bateria na virada do arranque de manhã. Mas eu quero te mostrar aqui, ó, o grande pulo do gato. Passa aqui, Marcos. Aqui. O que que eu faço de manhã? De manhã, para não judiar do arranque do trator, eu abro aqui, ó. Estou olhando o teu trator aí, vai ter essa polca aqui, ó. A menor, eu abro a menor. Tá? Tira ela aqui, ó. E aí eu desenvolvi... Isso aí é aquele ditado, a dor ensina a gemer. Vou filmar aqui. Aí o que que eu fiz? Peguei um aramezinho, uma estopinha, uma buchinha de pano, molho no óleo diesel, tá? Ó, bota um foguinho, acelero ele um pouquinho e viro arranque, ó. Pega mais, pega melhor que carro a gasolina. Tá, meu amigão? Aí é um teste de novo. De novo. Então, pode notar que meu trator ainda é com dínamo. É todo original. Funciona com dínamo. Espero que com essa dica aí eu possa te ajudar aí um pouco aí no teu dia a dia aí, rural aí, do teu transportinho. Tá, meu amigão? Continue com seus vídeos, que é muito bom. Grande abraço aí, do Marlo e da minha esposa Mara, tá? Valeu! Ele falou ali, o seu Marlo falou que o dele tem o dínamo ainda, o meu já é um motor de arranque adaptado. Esse motor não é dele, né, óbvio, mas é uma adaptação que foi feita em motor de arranque, um alternador. Motor de arranque é aquele ali. Enfim, eu não tenho nenhum diesel fora aqui, eu tenho o bujão, tá aqui do lado o bujão. E eu vou usar o bujão mesmo. De gás. Vamos no mais fácil, né? Esqueci de abrir, tem que abrir a chave primeiro. Será que vai dar certo? Tá frio? Caiu uma velhinha. E agora, como é que eu faço pra dar partida? Segurar o fogo e o celular. Aê. Diminuir esse fogo aí um pouco. Não precisa tudo isso. E vamos ver se vai dar certo. Ah, com o afogador puxado, não liga mesmo. Que deu certo mesmo? Eu sabia que ia dar certo.
aí, ó. Pensei, não, mas vou deixar ele embaixo da garagem. Vou botar na garagem. Se não pegar, vou ter que puxar. E deu certo. E aí, pessoal, as vacas já tratadas. E eu já tô pronto pra subir lá pra cima e fazer mais serviço que eu tenho que fazer lá. Né, Zeus? Lorpa! mais uma vez aí agradecer ao seu Marlon pela dica e a dona Mara por estar filmando, provavelmente foi ela que filmou. Isso daí é uma coisa que, querendo ou não, ajuda, tipo, é uma dica muito importante, é uma coisa muito importante mesmo, sabe? O fato de tu tá, de eu já, ó, já liguei o trator sem ter que dar tranco, sem ter que descer lá embaixo com o trator, sem judiar o trator. Não tô com a bunda molhada, porque o assento ficava no sereno, enchia de água e tá aí com a bunda molhada. É tudo bom, é tudo positivo, sabe? É tudo positivo. E aí, a silagem tá dada. Agora é só tomar o café e ir pro serviço. Tipo, são coisas, né? É questão de aquilo que eu falo de compartilhar conhecimento, compartilhar experiência. E não sei, vou postar esse vídeo aí, vou mostrar pra mais gente, que talvez mais gente tenha sofrendo com a mesma coisa. E é uma coisinha tão simples. Eu tinha o bujão de gás ali do lado, com lança-chama, acabei usando aquilo ali, né? Mas que nem ele ali, com um estopim, um pedaço de tecido embebido no diesel e uma varetinha pra não se queimar os dedos. Só isso. Coisa mais simples do mundo. Às vezes tu tiver um avio junto pra botar fogo, se pegar, como já aconteceu do trator desligar e tá frio de tempo depois, numa tarde. Aconteceu semana passada isso. O trator não queria pegar de tarde, porque tava frio, ficou muito tempo desligado. Então às vezes com um palitinho, um pedaço de uma camiseta e um avio, né? Só que o diesel, só com esse negócio dentro do diesel, você consegue fazer a partida nele sem problema. Claro que tem a opção da vela aquecedora, mas a vela aquecedora, né? Eu faz hora que tô falando que vou colocar e nunca vou atrás. Tem que ir na cidade, tem que levar outra cidade, é ruim, né? Então tá aí. Talvez com essa manobra aí a gente consiga passar o inverno. Provavelmente. Mas é isso. Vamos pro serviço. Que hoje a batalha começou cedo. Beleza, meus amigos? Vamos em frente. Até o próximo vídeo. E muito obrigado ao seu Marlo aí pela dica. Isso foi muito importante. Não tenho o que dizer. Muito obrigado. Valeu. Fui.